Aqui a gente vai. 7 mil de pilhagem. Ah, é difícil resistir, mas eu acho que eu vou fazer isso daqui, velho. Não sei se é aguentado. Mangual da Peste. Esse mangual pavoroso é um amontoado de crânios desmilinguidos das vítimas da peste. E possui uma corrente de vísceras. A pestilência emana com força na arma, sempre em busca da disseminação. Força da arma mais 10% e habilidade de mangual da peste. Ok. Os terríveis corcéis do caos não são meros cavalos, mas sim criaturas maculadas por sangue demoníaco, que dizem ser uma dádiva dos próprios deuses do escuro. Bom, você pode ficar aí por enquanto. Deixa eu tomar atenção. Por causa da névoa? Eu adoraria ver, mas eu acho que é por causa da névoa. Então, aquela facção de mod não tem como não estar em povoado mesmo. Os Fimers não constroem cidades. Eles vivem no pântano e é isso. Pior que agora não sei onde esse cara vai querer se matar, não. Pô, era pra alcançar aqui, ó. Um detalhe aqui. Mas o Carbante quer dar a volta? Aqui. Nossa, esse exército custa dinheiro sim, velho. Porque minha manutenção foi pro espaço aqui. É, não compensou muito não, ter esse exército aqui, vou mentir não. Vou deixar ele só um turno pra matar esse cara aí, caso ele vá pra ruína, e depois eu vou mandar embora. Vou melhorar o portão de corne. Ah, então tudo bem, véio. Nesse caso faz sentido. Aqui vamos colocar a patrulha em marcha, presença dominante e campeão infernal. Cadê o negócio do altar militar? Porque não apareceu pra mim. Um enorme altar móvel, capaz de condenar ritualisticamente as almas ceifadas sem precisar sair do local da matança. E aqui, com o que sobrou, a gente pode pesquisar. Acho que é esse aqui que eu tava, né? Esse aqui. Ele ganha mais renda das construções. Que já não é muito. Será que ele vai ter coragem de voltar pra Vila Flutuante ou ele vai se matar aqui em Nagara? Na cara, quer dizer? Na cara, na cara, na cara! Você caiu diretamente na minha armadilha, príncipe. Morra. Vou pegar dinheiro que eu perdi dinheiro graças a esse exército aqui. Ele não morreu ainda, a facção? Opa, o que chegou aqui pra mim? Tá tendo uma festinha aqui? Cai dentro os dois, de uma vez só. Foi isso que ela disse. Esse cara acho que ele vem daqui, né? Deixa eu confirmar.
Acho que a facção foi destruída. É, Morgheim. Eu vou tentar pegar a cidade aqui antes de mandar esse cara embora ainda. Vai pro level 3 aqui. Quero ver de onde eu vou tirar dinheiro só, mas vamos lá. Na real, por enquanto, não põe level 3 aqui não, porque talvez eles ataquem nesse turno, aí eu vou perder a cidade à toa. Aqui acho que dá pra melhorar agora. Uma boa. Só tem um pequeno probleminha dos reis da tumba vindo aqui de baixo ainda, né? Mas com o tempo eu resolvo essa treta aí, ó. Infelizmente eu não vou ter crânio suficiente para pegar Morgheim se eu atacar aquele exército lá em cima. Mas destruindo a facção já me ajuda. Escuta alguém no meu portão, peraí. Se é que é aqui, deixa eu ver rapidinho. Vixe, peraí, rapidão. O que aconteceu aqui? A carne é uma tela em branco. Seu campeão mostrou o indiscutível valor que tem em batalha. Agora é necessário que ele talhe uma grande cicatriz na própria carne. E carne te compensará a lealdade. Definitivamente semblante brutalizado. A beleza não tem valor, que haja apenas medo. Liderança do inimigo, menos 6 na região local. Quem destruiu esse cara aqui? Gashnag? Tá, o cara não vai alcançar ali ainda, mas vamos chegando perto. Próximo você alcança. Com esse exército aí eu tenho certeza que você consegue bater nele. E aqui vai ser basicamente o que vai me dar sustento para segurar aquele exército mais um turno, que é bater nesses dois caras aqui. Essa bandeira pode colocar pra você. Tá, a única preocupação é que tem muito horror da cripta aqui, mas eu acho que não vai ser nenhum problema não. O único problema na real vai ser que a gente vai ganhar essa batalha e vai voltar 70% vivo. Beleza, como a gente aumenta um pouco a quantidade ali de tempo do reforço chegar, dá pra gente ir pra cima deles e encher um pouco do saco antes. E é isso que faremos. Cadê o nosso novo altar? Essa belezinha aqui. Altar militar de Korne. Até hoje eu não sei que caralho de bicho é esse aqui que tá aqui embaixo carregando isso, mas enfim. E agora que eu percebi também que esse bagulho aqui é o braço dele.
credo. É, o altar ele dá alguns benefícios aí, né? Que são, se eu conseguir mostrar. Cadê? Esse daqui, Provedor da Glória Furiosa. Cada entidade que morre perto dele, ele vai dar dano perfurante, dano da arma e ataque corpo a corpo pros aliados em volta. Graças aos poderes destruidores, ele dá mais 10 de liderança pra quem tiver em volta. Aí tem a bandeira que eu coloquei dele, que dá mais 10 de liderança ainda, então ele tá dando mais 20 ao todo em volta dele. E é isso. É só deixar ele no meio da matança que vai dar tudo certo. Aproveita que você dá dano de fogo e dá machadada de fogo nesses caras aí. É só deixar o altar trabalhando e senta a porrada nos caras. Sai da minha frente, horror da cripta! Ih, cara, o cara foi deletado aqui. Acabei de mandar os caras de bater nele. Mó dó. É o Necromante que tenta se esconder, achando que não tô vendo ele? Veja só, Scarbrand, quantos horrores da cripta pra gente pegar? Tudo seu, Scarbrand. Scarbrand com a espada de Kane é praticamente um exército de um só. Não que ele já não seja. Pode.
Sai daí, Scarbrain! Essa delança tava foda já. Vai curando esses zumbis aqui, ó. Ou melhor, vem se curar batendo esse mestre de necromancia, porque ele vai ficar curando os caras. Então, bem melhor. Nossa, Ronaldinho Soccer! Dê adeus à cidade de vocês, é a próxima aula. Opa! Esse aqui morreu muito dramático, ó. Caraca, Oscar. Oscar de morte vai para o Horror da Cripta, olhando para cima dramaticamente antes de falecer. Esse aqui tá melhor, na real. Porra, muito bom, meu. Tá, vamos pegar a reposição. Se bem que eu preciso de crânio, vamos pegar crânio. Crânio tá em falta. O que é irônico quando você tá brigando com esqueletos. Beleza, pode atacar de novo aqui. Só sai moendo todo mundo e foda-se, chuta e dá machada nas costas. Toma também, você. Que é assim, velho. Temos dinheiro pra sobreviver por um tempo aí. Eu vou ali pegar Numas, porque Numas vai dar com certeza bastante dinheiro pra gente. Acho que esses vampiros não são mais problema pra gente agora. Aqui vamos colocar pele grossa pra você tomar menos dano de flecha, porque acho sempre um incômodo. E resistência física pra você tancar mais quando você estiver no meio da muvuca. Estamos quase perto de poder invocar um sanguinolento, viu? Aí o bagulho vai ficar interessante. É, o que dá a melhor guarnição é esse daqui, velho. Você pode melhorar. Acho que pode ir pro level 3 também. Lord of Korn! Talvez até poderia ajudar ainda em marcha para bater em Morgheim, velho. Acho que é uma boa. O Zeg não vai me declarar guerra agora, velho, que a gente acabou de fazer paz com ele. Semblante brutalizado. A beleza não tem valor, que haja apenas medo. E Deus do inimigo menos 6. É aquela marca que a gente fez agora, velho. Coragem. A coragem pode ser o muro que separa os grandes heróis das lendas. Envolveu-se fisicamente nos combates durante as batalhas. Liderança mais 7. Bônus de vestido mais 7%. Beleza. Tô no 23 e eu ainda não consegui sair da minha segunda província, velho. Very nice. Um dia, quem sabe. Gizum, boa noite, tudo bem? Estamos aqui sofrendo um pouquinho para se expandir com o Korn de tanta guerra que a gente arranjou. Mas tá indo. Ah, tá no padrão, muito difícil que eu sempre vou. Mas é que muita gente brigando ao mesmo tempo e só tem um exército praticamente. Aí tá uma correria de pra lá e pra cá, e vai pra lá e volta, não sei o que. Tá embaçado, velho. Falando em guerra. Opa, esse aqui não é guerra não.
É praticamente como tá, Maggie. Porque olha. Eu não sei nem como que a gente não morreu ainda, porque se todas as facções tivessem atacado simultâneo, a gente tava morto. Ah, a gente tá com a crise suprema ativada, se é isso que você quer saber. Isso a gente ativou. É, licença que eu vou. 12 mil de pilhagem. Nossa, é aqui mesmo que eu vou fazer a festa agora. Ah, nem precisa trazer outro, ó. Pimba. Pilhar. 12 mil de pilhagem de grátis. E agora que esse exército tá todo machucado, manda todo mundo embora. Era. Não tem mais nenhum interesse ali, ó. E agora eu ainda vou roubar dinheiro aqui, ó. Porque o Zeke vai terminar de matar ele nesse turno. Não preciso fazer nada. Aqui vamos construir Gorgazan. Aquele momento que você vai extrair ferro e extrair crânios. Não sei qual que é a lógica, mas. Tá certo. Nossa, a guarnição dessa facção é horrível, velho. Caralho, que guarnição porca, velho. Põe esse daqui que vai dar mais spoiler para as batalhas em regiões adjacentes. Porque aí quando a gente for atacar a Kembra e a galera do lado aqui, a gente já tá bem forte. Acho que eu não vou querer gastar o crescimento para ir pro level 4 logo, porque as povoadas pequenas vão cair rapidinho, velho, tenho certeza. Pode melhorar aqui, aproveitar esse dinheiro que entrou em caixa. É por isso que eu tô focando só no povoado principal, velho. O povoado pequeno é triste demais, velho. E até o povoado principal tá horrível, velho. Só tá ajudando um pouco porque eu tô usando esse mod de guarnições dinâmicas, né? E aí, quando você constrói coisa militar, você ganha guarnição de acordo com o que você tá construindo, né? Que faz mais sentido. Naquele povoado específico. Então isso tá dando uma ajuda. Mas a construção de guarnição ali, vocês viram? Em tier 4 eu ganho 3 unidades. Pô, tô na torcida pelo Malagor aqui pra que ele consiga sobreviver aí do Urzeg. Porque por hora não vou ajudar ele. Tô focado aqui em bater em Rei da Tumba, porque Rei da Tumba é um problema muito maior rápido na campanha. Se bem que o Rei da Tumba e Vale Verde dá pra colocar igual igual, né? Porque se o Rei da Tumba fizer muito exército, é o equivalente ao Orc vir pra cima de você com o Wag. Aracnus morreu. Tomando as tumbas. Conquiste o seguinte povoado, Numas. Esse tá no plano, velho. Rei Tutankhanute, você encheu meu saco por tempo demais já, não acha? Vamos resolver isso no campo de batalha. É só o que eu faço até outubro, basicamente. Vamos lá. E até meu WhatsApp tá pitando, desculpa aí. Deixa eu silenciar a guia aqui, peraí. Tá, deixa eu fazer a batalha, depois eu respondo o que a gente vai responder aqui, porque. Muita coisa pra ver, meu Deus. Bom, o Scarbrand vai na parte do portão ali, né? Gentilmente abriu um buraco pra gente. Zigzag. Zigzag. Eradicate them.
Invadiu, invadiu, invadiu. Como assim, Meg? Uma proposta? Tô vendo várias, na real. É muita coisa ao mesmo tempo. Vamos ali tirar aquele lugar tier 4 deles aqui. Essa torre tá quase nossa. Beleza, liberou a pancadaria no meio ali agora. Tá tendo uma festinha aqui. Se o senhor estiver numa montaria voadora, ele não pega. Se esse é o seu caso. Então realmente, nesse caso não sei. Não, ele tá pegando sozinho, eu já fiz em outras batalhas. Que isso, apareceu uns caras do nada aqui atrás. Leon, help! Galera da necrópole aqui, ó. Só o que eu faço nas batalhas praticamente é enviar o escarabelo em ponto sozinho. O cara é uma besta enjaulada com ódio. Olá, hóspede gigante. Adorei brigar com você, mas não vai dar agora não. Um pouquinho aqui pra pegar esse rei do tecano que tá tirando flash na gente. Ele é o líder da bagaça aqui. Over here.
Tá brotando gente dessa esquerdinha aqui, hein, velho. Começa a correr no seu cavalinho, Tutankhanute. Ou brigue comigo. Quase. Esses arqueiros mal juntos tá atirando flash em mim. Morto. Você é o próximo. O visionário. Ah, não para de brotar a gente aqui atrás, velho. Mata esse visionário e vem pro próximo. Já era. Arqueiro de Nerrecara, vem cá agora. Pega esse príncipe da tumba que tá aqui ainda vivo, né? Foco! O que tava ali atrás também tá quase morrendo. Parece que já era também, sai fora. Vou pegar arqueiro. Mais um buff em área deve ser suficiente. Sai da frente, Satanás! Muita flecha, mano. Mas aí pra isso é só se fazer isso aqui, ó. Pum, chute, escoche, todo mundo tá em volta. Que eles são obrigados a vir no melee atrás de você. Aqui limpou finalmente, caramba. Tava osso aqui, velho. Rapaz, deixa eu achar com esse cara não, que ele é bravo. Of
Lost Worlds! Great torment! Glorious bloodshed! Searching for battle! As for the Marauders! Os caras estão sumindo do nada, velho, que raiva! Você fica recuado aí mesmo, você apanha bastante. Vem no melee, arqueiro, vem no melee. Cara, esse arqueiro tem uma magia sinistra com ele, velho, sério. O cara some na minha frente sem nada, ele não tem nem espreitar, velho. Que isso? Não sou ele, né? Todo mundo tá sumindo na minha frente. Véio. Mas acabou-se. Olha aí, mas de novo os caras sumindo. Pilhagem seria muito bom, já que eu consigo pegar agora a bagaça, né? Cara, eu vou pilhar a maldição de Tutankhamut. Quem quer que tenha derrotado esse antigo príncipe Derrecariano será infectado com a febre do ouro. Derrotou o Tutankhamut. Renda gerada por construções de comércio, mais 15% na província local. Dimensão da hora de liderança, mais 25% para o Scarbrand. Incursor da tumba. Esses salões estão cheios de riquezas e glória para os corajosos conquistadores. Conquistou vitória sobre os reis da tumba várias vezes. Liderança mais 5 a lutar contra os reis da tumba. Tá, vamos colocar prensa aspiradora. Aqui pode colocar bônus de vestida. Pode ser esse aqui, né? A vida. Assassinar. Morte, malícia, massacre e assassinato. Tudo que os inimigos de Khorne merecem. E aqui, o grande portão de Khorne. O sectário escancara o portão para que um voraz sanguinolento adentre a realidade e brutalize os desafortunados oponentes do Senhor do Assassinato. E também pode colocar resistência a feitiços. Colar de bronze. Poucas magias conseguem penetrar o crânio deste ser, pois ele possui um colar cornito que garante boa proteção. Além de ter uma mente repleta de fúria implacável. Resistência feitiço mais 10%. Scarbrand, vamos colocar pra você também aqui de novo. Mais resistência física. Você continue protegendo nosso lugar aí como se fosse sua casa, porque é. E aqui vamos colocar esse aqui de aumentar a renda das construções da região local. Pior que só no próximo turno vai pensar aquele negócio ali. Se tivesse feito isso aqui de ganhar 50 crianças por turno, né? No próximo turno já conseguia colonizar ali. Mas agora deixa. Para fazer a missão.
Encerraram o pacto de não agressão comigo. E é o Malagor querendo fazer bosta. Eu fui lá, bati em todos os seus inimigos, Malagor. Você é assim que você me trata, velho? Meça suas palavras, parça. Opa, tem um barco aqui, inimigo. Rei Hakkor, dinastia de Hakkar, vindo pela água na esquerda ali, velho. Esse tá dando uma volta pra me atacar, velho. Aspirante a Minotauro da Perdição. O Torreceiro baixa os portões e urra a fim de demonstrar o próprio valor diante do trono de crânios. Um rebanho de crânios chifrudos observa de longe e grita entusiasmadamente, aguardando o início do espetáculo. Duelar com o Minotauro, abater o rebanho. Mas ganhar um crânio fora? Não, vamos bater o rebanho inteiro, velho. Esses Minotauros desmiolados encararam os demônios de Carnef como um mero entretenimento. Deveriam ser massacrados por tanta afronta. Isso aí. Tributos de guerra. Que a dádiva óssea venha aos borbotões, pois cada crânio colhido é um hino à glória da guerra e à grandeza imortal do deus da matança. Renda gerada por todas as construções, mais 10%. Então, vamos passar aqui em Numas, passar o carrinho. Vou ocupar pra fazer a missão. Mais um povoado. Foda que eu pego level 1, né? Eu não tava level 1. Acho que eu tenho que mandar você pra Galbaraz ali, pra proteger nossa cidade, velho. O cara tá vindo aqui, ó, tarado. Ainda nem tentei colocar a cidade level 3 ali em cima. Demora muito, velho. Aqui, vamos pesquisar. Aumentar a renda de pilhagem de povoados, porque isso aqui tá basicamente sustentando a minha economia. Já que vai demorar muito pra melhorar a outra ali, a outra. Pra pegar crescimento level 4, vou melhorar na cara pro level 2. Porque com o Orgazan eu até melhoraria, mas acho que vai cair. Tem três cidades aonde, velho? Aqui pra baixo que você fica, né? Algo assim. Em algum lugar por aqui que ele fica. É, aqui não tem muito o que fazer, né? Porque a guarnição, infelizmente, mais fraca que uma guarnição da Bretônia, velho. O que não é nem exagero. Tá, vamos pra Quatar aqui, lugar da Copa. Acabar de ver essa gracinha aqui. História pica só pela quantidade de heróis que tem. Vamos lá rapidinho então. Eu já vou ter que voltar lá pra cima. Vou tentar reparar agora. O mapa tá de tarde. Se anoitecer, realmente mudou. Vou tentar reparar nisso. Eu achei muito incrível com esse exército lixoso segurou bem até agora. Realmente um feito. Quem ousa colocar uma barricada entre mim e meu objetivo de conquista?
test of the Blood God! Throw to the shade! Saved by the Slaughterer! Give us ruin! Yes! For ruin! Agora sai da frente! A carruagem vai rapidinho. Vem pra cá pegar esse ponto só pra gente ganhar vantagem. Quebrar essa outra barricada aqui, ó. Que a gente já chega chegando nos caras ali. Ele tá desfilando, não quer nem bater. Chegamos ao arqueiro, boa. O arqueiro machuca, hein? Vamos pegar aquele arqueiro lá atrás. Agora a gente pega esse arqueiro aqui. Tá, sai daí, vem pegar esse cara aí que tá vendo os piqueiros. Agora o bichão vem, velho. Sai da frente. Vem, vem como? Vem puto.
só desapareceu na minha frente. Ele no meio pegar uns heróis Scarbrand. Que praticamente só falta eles. Escutei barulho de um Shabit sendo invocado. Ataque, velho, mais 112 de bônus. Já era. Sai da frente que eu vou espancar esse sacerdote, velho. Isso aí. Cara, se o cara tivesse morrido no ar, teria sido muito leve. Mas não deu. Depois de tomar a bica. Calma aí, apareceu mais um áudio pra eu ouvir aqui desse segundinho. Pronto. Tá, aqui a gente vai. Nossa, tudo isso de dinheiro. Aí não existe, né, velho? Teria que pilhar novamente. Especialista em ataque. Até mesmo as defesas mais robustas teriam dificuldade de suportar o ataque deste combatente. Conquistou vitórias em várias batalhas ofensivas. Ataque corpo a corpo, mais 4. Dimensão da hora de liderança, mais 30% ao atacar. Liderança mais 4 ao atacar para o exército do senhor. Você tá em guerra com eles, né, Kalida? Eu vou deixar você cuidar deles, então. Eu tenho um assunto meio urgente pra tratar ali em cima. Será que Numas quer que eu deixe ele em paz por um tempo? Você tem 4 cidades ainda, achei que você tinha pouca, velho. Caramba! When threatened, a jackal shows its belly, an act of submission. A dinastia de Hakaf tá de aliança com os cavaleiros errantes de Tiga. A que ponto chegamos, hein, Bretônia? Falo nada. Acho que eu vou ter que pegar mais um herói pra esse exército aqui, só pra dar uma ajuda nas batalhas. Que por enquanto o exército realmente não vai dar pra deixar cheio. Quem que seria o próximo aqui? O campeão de Korn, mulher, Frida, dama de sangue. Pode ser essa daqui. Frida, dama... Pô, agora não sei se vale a pena voltar ali pra dinastia Hakaf, mas se eu não voltar, vai dar muito ruim. Eu tô com o maior dos heróis lendários sim, véio, mas tem que fazer missão pra liberar eles.
Ainda não liberei nenhum. Você já tem algo em mente do quê? Os heróis são os mesmos, pô. Tá, vem pra cá você em marcha mesmo. Aqui a gente vai ter que realmente se jogar aqui. Condição machucada. É, não vai ser o ideal, mas é o que dá pra fazer. Tô contando que Numas vai conseguir chutar isso pra mim aqui pra não precisar fazer, né? Mas vamos ver. Corn demands blood. Lord of Rain. Tudo devastado aqui, por quê, velho? Quem que estaria aqui embaixo devastando tudo sem colonizar? O Malagor que não é. Clubberis também não. Estranho. Tá, aqui finalmente pegou level 3. Nossa, pior que esse marco ele é muito bom, cara. O problema é só que a guarnição que ele oferece troca um lixo, mas enfim. Possuário antigo. Talvez Korne não aprove usar crânios de vítimas de outros seres, mas esse suprimento quase infinito virá a calhar. Renda gerada mais 250, 100 crânios por turno, desbloqueia o recrutamento de herói Cole Sangue, capacidade de herói Cole Sangue mais 1, crânios obtido após abate mais 10% para todos os exércitos e um canhão de crânios para a guarnição. Tá, vamos tirar esse daqui então. Coloque esse daqui level 3 para ganhar uma guarnição melhor. Agora o Gazan provavelmente vai cair, então não vou nem melhorar. Deve pegar esse carinha aqui em caso de emergência, hein? Chegando no turno 30 ainda conseguimos chegar na terceira província agora. E não temos nenhuma província completa, é só migalhas aqui e ali. O negócio tá bonito. E Rei da Tumba é embaçado de matar de vez, né, cara? Então é sempre uma dor de cabeça. Pode ser que esse cara aqui, ele... Acho que esse cara aqui, se não me engano, é o que começa na Torre Negra do Arca. E eu acho que ele ficou sem cidade, por isso que ele veio aqui pra cima. Agora, por que ele deve ter ficado sem cidade é um mistério pra mim. Aqui que vai me fuder agora, ele vai querer declarar guerra. Isso aqui me quebrou. O Malagor foi o maior traíra agora. Ajudei o cara desde o começo da campanha, e é pra isso que ele me faz. Então a gente vai vir aqui pegar a Stormhang, vou subir aqui e destruir a pedra do rebanho dele. Pelo tratamento que ele me deu. E os orcs não mataram os caras de Morkai ali em cima. Ainda. If it means blood, stop onward. Arch will die. Prepare for unexpected slaughter. Deixa eu ver se minha teoria está correta. Não, ele tem 5 povoados ainda, cara. Como assim? A conta não tá batendo, velho. Tá, a Kalida ela vai encher o saco um pouco aqui do cara aqui em cima. É, não
sei, seria uma boa fazer isso aqui pra poder recrutar as coisinhas, hein? Mas acho que eu vou fazer a guarnição aqui mesmo. Mesmo não sendo a melhor do mundo, pelo menos vai nos dar aí suprimentos de defesa pra gastar na defesa. Numas pode ir pro level 2. Confesso que eu não consigo identificar a diferença de um pro outro aqui, velho. Só que esse aqui tá corrupção de corno e província adjacente, então é útil. Que a gente pode acabar colonizando um monte de ruína fazendo isso. É, como eu queria ter dinheiro pra aguentar a manutenção de um cavaleiro do caos, seria tão bom. Já dizia o Craig no South Park, se eu pudesse ter um cavaleiro do caos eu seria tão feliz. Ok, Nurgle acendeu. Pô, pior que se eu atacar esse cara aqui, ele vai correr pra outro lado da estratosfera, né, velho? Com certeza. Ou não. Some daqui, meu. Estandarte da disciplina. Aqueles que vão à guerra com o estandarte da disciplina fazem o seu melhor severo da imagem estampada na bandeira. Sinto que deverão lutar sem jamais debandar. Liderança mais 15, atributo inabalável. Pô, pior que eu tô achando que esses caras devem estar aqui, velho. Não sei porquê, mas eu tô achando que eles devem fazer ruína quando eles colonizam. Porque não faz sentido eu não saber de onde eles estão vindo. Alguma coisa não tá batendo. Para seu exército, Scarbrand. Focar no sanguinário seria legal, sanguinários sanguinolentos, deixar um exército 100% demônio. É, por enquanto eu vou continuar bufando suas habilidades de combate. Você pode colocar aqui. Você pode colocar... armadura. Pele grossa. Criaturas com couraças grossas ou qualquer tipo de armadura natural são ossos duros de roer. Nem mesmo um ataque poderoso passa de suas peles cascudas. Eu vou mandar essa minha heroína fazer um scout pra mim, pra ver se eu acho eles. Só por curiosidade, que o negócio tá meio embaçado aqui, velho. O Cetra tá em guerra com Numas também, o que ajuda um pouco a gente. Fight for Karna! The Drinker of Blood. The Drinker of Blood. Saudades da minha renda positiva.
Spoiler de batalha. Das cinzas desenterraremos troféus. Das ruínas usurparemos riquezas. Dos cadáveres arrancaremos relíquias. Com tributos ensanguentados, conquistaremos a graça do trono de crânios. Renda decorrente da pilhagem povoada mais 25%. Tá, aqui a gente vai colocar agora... Aqui acho que já deve ter outra habilidade de exército, não? É aqui, a fúria implacável. É útil. Vamos fazer essa daqui. E João, boa noite, tudo bem? Vem pra cá. Esse inabalável pode colocar pra um guerreiro do caos nosso. Aqui a gente vai, obviamente, libertar a cara que rir, porque eu faria isso. E devasta. Aceita esse manifesto, estrada gelada. Ora, ora, ora. Olá, Valkia, minha querida. Acabando com a loucura, você parou o rei louco. Por um tempo, ao menos. Derrotou o rei Inhatepes. Armadura mais 8 para todas as unidades do exército. O que você me oferece, Valkia? Grandes por turno. Faz grandes por turno, é útil. E aqui vamos indo para... Essa pele do rebanho que tá causando uma dorzinha de cabeça na minha campanha já, velho. Aí aqui pode colocar aqui de novo. Aqui resistência a feitiço também. Armadura. Eu acho que por hora eu vou abandonar essa região de Numas aqui, porque em teoria tá segura. Eu não queria gastar crescimento aqui não, eu tenho que juntar. Pegar level 4 logo. Mas a construção aqui ajudou um pouco na renda, velho. Então. Estamos menos mal. Cadê a dinastia de Hakaf, velho? Cara, aqui pra baixo é tudo Numas, então eles estão pra cá, velho. Eu tenho quase certeza que eles estão aqui nessa ruína. Se eles tiverem 3 povoados, eu tenho certeza. Eles têm 5, não faz sentido. Ai, meu Deus, onde esses caras estão escondidos, velho? Será que é no grande deserto da Arábia ali, velho? Malagor, faz barulho. Live to fight. Let none oppose me.
Summon to war! Let the slaughter commence! Warriors of Khor! Papel Sky aqui é bom, hein? Quando ele for atacar, eu chego perto pra ganhar XP, vai. Não vamos abusar da sorte, não. É uma emboscada bem dada, a gente morre. Aí devastando isso daqui, a gente pode acabar expandindo pra Vila Flutuante. E talvez até que pra cima, porque a corrupção tá bem alta nas regiões aqui pra cima, graças às cidades. Vou olhar aquela ruína lá de cima, se os caras estiverem ali. Já fico mais tranquilo de saber de onde tá vindo os ataques. Porque se eles vieram pela água, pela parte de cima ali, eles têm que estar por ali, não faz sentido ser aqui pra baixo. Aqui realmente é a região de Numas, aí a Kalida e o Cedra se entendam com eles aí. Por enquanto não é meu problema mais não. A briga pela espada de Kane continua. Mala agora, sua hora chegou. Inferno. Deixa eu trazer outro pra ele ganhar XP também, peraí. Exalted of Khor! Lord of Rage! Aqui pode colocar. The enemy cowers at our approach. É, o seu é bom a gente também focar em reduzir a manutenção logo, por razões óbvias de. De recrutamento e manter seu exército full. Tá, eu vou ter que ir lá lutar com os boi, porque os boi tá nervoso. Baixas moderadas não dá, com dois exércitos é foda. Tá, o Scarbage vai lá na frente fazer o comitê de boas-vindas com nossos queridos amiguinhos boi. Vocês vão logo atrás. Por que se esconde, Malagor? Desça daí! Tamanho da hora de liderança do Scarbrand, velho. Não tem como você ficar perto dele ou longe e querer correr, velho. Todo mundo surge psicótico vindo pra cima de mim, por favor, obrigado. O que me quebra é os arqueiros, mano. Vou pegar esse saqueador Zungor aqui, velho. Esse cabelo ficou preso de formas que não consegue nem se mexer, véio. Aí é bom demais. Véio. Sai daí, meu filho.
Mortals! Visão geral aqui. Se for matar essa manetica, a gente vai voar em cima desses caras aqui, velho. Fizeram correr até meu. Ah, nem precisa, passou um salteador aqui, ó. Tudo bom. Bichinho chato da desgraça, mano, esse cachorro, velho. Esse é um bicho que trava, velho. Né? Desculpa aí, Luiz Amel, mas eu sou obrigado, velho. Chutar cachorro morto, literalmente, velho. Por favor, Scrabble, não fique parado tomando flash. Ó, tem que botar no Malagor, vai ser bom, porque ele vai dar resistência para projéteis. E para unidade grande, você tem que botar um dos melhores. Voltou a cachorrada. Acho que morreu por guerra agora aí. Muito bom, muito bom. Ok. Bom, aqui daria um bom giro de pilhagem, mas eu quero que os Malagor realmente exploda, então. Beleza, foi o Cyrus of Morkain, foi esse cara aqui também. Se ficar muito tempo na minha frente, o Urzeg, você é o próximo. Lord of Kor! Moving out! Vou colocar aqui pra você o Berro da Fúria Incessante. Uivo devastador, fruto da canalização do ódio da raiva de Scarbrand. O furioso brado espalha medo nos corações dos inimigos desprevenidos. Pô, isso aqui é uma das razões para os Lanternas Vermelhos da DC ser muito foda. Porque, cara, é o ponto que você chega da raiva, da ira, né? Que é a ira, a energia dos Lanternas Vermelhos. Você tá numa ira tão alta que você não consegue fazer nada a não ser gritar de puro ódio genuíno. A ponto do seu grito sair lava. Mano, isso é sensacional. É literalmente isso aqui que o Scarbrand vai fazer. É muito bom, mano. Tá, pode colocar velocidade para você. Aqui vamos colocar caça inimigos. E para você. Aqui é para espalhar mais corrupção de corne. Tá, se o Urzeg vir de graça para colonizar essa região aqui. Ele vai tomar. Já tô avisando. É complicado, né, tio? Discutir com família sobre essas coisas é complicado, porque quando a pessoa é de idade, velho, ela nunca vai aceitar que ela tá errada, né? Infelizmente.
Por mais que você tente mostrar fatos e o caralho é quatro, você sempre vai falar que tá certo e não adianta você discutir sobre nada. Ah não, mudaram o atributo do Malagorn, né? É verdade. Puta que pariu, agora tá uma bosta. Matador de passarinho, o violador foi violado, derrotou o Malagorn no mau presságio. Ataque corpo a corpo mais 10, voltar contra uma esferas, liderança mais 4 para o exército do senhor. Que tristeza. Tá, próximo turno vai ter coisa pra construir aí. Por hora, nada acontece, feijoada. Acho que vou ter que voltar batendo no Urzeg, né? Ou se eu achar os caras aqui nessa ruína no próximo turno, que acho que no próximo alcance. Não? Aí eu vou conseguir encontrar os meus queridíssimos, digníssimos inimigos que eu preciso encontrar logo. Antigamente o do Malagor ele dava. Ou era 15 ou era 30% de resistência a projéteis. Né? Então era maravilhoso você pegar um monstro grande isso. O violador foi violado, João. Famoso ladrão que rouba ladrão. Urzeg, se você andou pra esquerda e tá pilhando meu povoado, você vai tomar. Eu tô vendo só o rabinho do seu javali aqui no meu cantinho do monitor, velho. Você tá na minha província. Se você estiver saqueando, você vai tomar. Eu ia atrás da dinastia de Hakaf, mas você tá fazendo mudar de ideia. Ah, não tá saqueando, menino esperto. Chegar as manadas dos Ululantes, seja lá onde eles chegaram. Está em marcha, né, Urzeg? Que coisa, hein? Que coisa, hein? Tem guerra com quem? Com os anões vindo de cima e com o Gashnag vindo da esquerda. Certo. Bom, o que você descobre pra mim aí, heroína? Por que você acha esse corno aqui, cara? Não é possível, esse cara é tão stealth, velho. Isso não faz sentido, velho. Por que... Assim, eu sei que a facção de mod eu não joguei com ela ainda, então não sei como é que ela funciona, mas, pô... A dinastia de Hakaf, de alguma forma, ela coloniza ruínas e fica como ruína, né? Igual a Skaven. Então realmente vocês estão nessa província aqui. Eu vou tentar deixar esse lugar aqui para o meu segundo zero defender e eu vou atrás desses caras aqui. Deixa eu ter que passar aqui e tomar atenção por quê? Tempestade de areia? Quantas cidades que Embry tem? 5? Qualquer coisa já passa o carro nele também, foda-se. Tá, próximo turno vai liberar minha manifestação, perfeito. Fica aqui pra caso o Urzeg meta o louco. Aqui pode melhorar esse daqui. Aqui vamos colocar... Acho que pode colocar guarnição também, velho, é bom. Numas, pode melhorar essa daqui. Pode colocar guarnição pra gente ganhar pontos de defesa. Aqui a gente não vai ter exército, mas pontos de defesa a gente pode ter pra ajudar a defender com torre.
Caralho, já tô 6 horas jogando Scarbrand, nem parece. Passa tão rápido pra campanha nova. Supervisor, ficar parado é um convite para o fracasso vir até você. Passou várias turnos de atitude de marcha. Alcança o momento em campanha mais 5% para o exército do senhor. Linha de visão de campanha mais 5%. Totan Canute, a gente já passou sobre isso. Eu acho que você não vai querer ter um bis, né, velho? E olha que coisa. Olha o momento que você chegou, Totan Canute. Você tá vendo Scarbrand aqui na sua frente? Pois é. Ele vai, antes de amassar você, ele vai amassar esse cara aqui. E agora que eu amassei esse cara aqui, eu ganho o suficiente pra quê? Pra amassar você. Protetor competente. Arqueiros, disparem suas flechas. Não temos arqueiros, importa. Derrubem eles antes que avancem contra nós. Não, a gente avança contra eles. Conquistou vitórias em várias batalhas defensivas. Dimensão da hora de liderança, mais 10% ao defender. Liderança, mais 2 ao defender. Garimpeiros foi de base, assim como o Tutankhamun tirar. Obrigado, Tutankhamun, pela visita. Dá um volte. E graças a ele a gente ganha mais movimento, pra quê? Pra andar mais. Se eu acampar aqui eu tomo atrição? Não, beleza. Então, cara, eu vou sair pra cá. Não vou me importar com... um Camry agora, de verdade. Tentarei pelo menos, né? Mas vocês me deixem em paz. Pode colocar um bônus de vestida, que se dá mais dano. Esmagar. Todos conhecerão a agonia, pulverizados pelas inescapáveis garras de ódio do Deus Sangrento. Força da arma mais 3%, bônus de vestida mais 10%. E você pode colocar defesa corpo a corpo aqui. Escudo de lâminas. Uma lâmina que entoma uma canção de defesa impede que seu portador seja ferido. E você que tá aí quietinho. Você pode voltar que agora já sei onde tá os inimigos. Não precisa ficar aí embaixo. Ganhamos uma belezinha aqui, hein? Esse carinha aqui é interessante de usar, velho. Só que é caro. Inclusive já temos como dar uma melhorada aqui nos itens, hein? Armadura anuladora, não. Tirar a resistência feitiça é embaçada, mas pelo menos vai ajudar a aumentar o dano, eu acho. Corn demands blood. Grande estandarte da ruptura, pode ser, coloca aí. Eu só queria poder ter dois exércitos. Eu poderia passar o carro na pirâmide negra de Nagash, velho. É deveras tentador. Tá aqui na minha frente, o povoado é só uma província. Oh, a província é só um povoado, ao contrário. Vai estar vizinho do inimigo que eu quero bater. Muitos prós, muitos prós. A região é grande pra eu repor minhas tropas. Embora a gente reponha de qualquer jeito em qualquer lugar, né? Aí, o Kemmer ainda fez o favor de destruir os únicos exércitos que eles tinham defendendo, então... eu vou ter que passar o carro, velho. Infelizmente, serei obrigado. Embora a pilhagem esteja extremamente alta, eu vou ter que ocupar, porque senão não vai valer a pena. Ficar dois turnos parado ali. Vamos lá, vamos lá.
Orgulho do Aniquilador. O êxtase inebriante de nossas vitórias selvagens será mais pungente que nunca, e nossa sede de matança não terá limites. Viva o Trono de Crânios. Habilidade de exército fura implacável para todos os exércitos. Tá, vamos pesquisar aqui agora. Troféu de assassinos, manutenção reduzida. Pô, ele dá vários buffs para as tropas sanguinárias aqui, né, velho? Vamos pegar esse aqui de crânios por turno e reduzir o custo de crânios. Que, inclusive, eu vou fazer agora aqui de novo. Blood for the Blood God! E dá licença. Você é aliado de alguém? Ninguém. Dá licença que eu tô passando. Numas tá sob cerco. Complicado, hein? Mas difícil estar em todos os lugares ao mesmo tempo. Vamos ter que lutar, então bora lá. Olá, pirâmide negra de Nagashi. Mal posso esperar para ver a hora que seu dono voltar à vida. Zigzag, zigzag, zigzag. Vai ser um pouquinho mais difícil fazer zigzag, mas vamos lá. Acelera aí, bicho, seja lá qual bicho você seja. Ponto para tirar essa torre ali. Pode invadir geral, velho. De abutre aqui, mano. Some daqui, meu. Sai daí, cachorrada, que a gente vai dar a volta ali. O
Vamos segurar esse Ushabi de arco superior, que ele tá rodando bastante. Ushabits e um escorpião. Beleza. Passando pra cá. Vai pegar os arqueiros nele, cara, ali. Se for por aí vai dar ruim, vem pra cá. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Marauders attack! Khan's greatest warriors! Já chega bem pertinho de dar ordem pra atacar, porque eles sabem como é que é, os caras desaparecem na frente. Nasceu em algum lugar aí, aqui atrás. Geral aí pra galera, pra espancar os Ushabits. Ao menos é essa a ideia, né? Ah, tá, beleza. Eu não posso tirar o olho do Scarbrand por um segundo, porque ele é focado pra todos os arqueiros do mapa. Ok, seguindo lento é sua vez. Yes, God Slayer, moving. Obrigado, Nagashi. Farei bom uso dos seus espólios. Ok. Tá, então como eu disse, infelizmente eu gastei o negócio que era pra ocupar aqui, mas faz parte. Já aproveito que pilha com esse 18 mil dinheiro. Impervio. Esse indivíduo não dá conhecimento ao medo, envolve-se fisicamente nos combates durante as batalhas.
Liderança mais 10, bônus de investida mais 10%. E aí, agora que a gente bateu nesses caras aqui, a gente vai passar pra cá, onde de fato estão os nossos inimigos. Pode acampar aí pra repor o exército inteiro. E aqui a gente vai colocar aqui de novo e... mais vida. Assassinar, isso aqui eu já li no outro e não precisa ler de novo. Yes. Aqui pode colocar aqui. Tá, Numa está sob cerco, né? Nossa, pior que o exército dele tá horrível, velho. Se eu tivesse pelo menos umas 6 infantarias, dava pra segurar, velho. Mas com esse exército aqui. Posso tentar trazer o cara lá de cima e ver se dá tempo, velho. É bem isso, tio. Eu nunca esquecerei quando eu fazia live lá no StreamCraft, acho que era o nome. E meu canal foi denunciado. Denunciado não, meu canal foi tipo proibido de fazer live porque tava pintando que eu usava bots. Eu não tinha nem 100 seguidores, velho. E minha live pegava nem 5 specs. E aí eu fui proibido de fazer live porque eu tava usando bot. Vai entender. Mas aí o que me alegrou muito é que depois o site faliu, né? Então eu fiquei bem feliz. O karma instantâneo nunca falha. É, aqui infelizmente não vai ter tempo de fazer nada. Tristeza, mano. Boa. Acho que eu vou meter um exército full daquele cara ali de cima, velho. Vou pra cima de Numas total, velho. Foda-se. Corrida negativa e tudo. Eu tô com dinheiro sobrando no caixa, velho. Quero ver ele aguentar a pressão. Espera aí que eu vou resolver essa treta agora. Cavaleiro do Caos é muito caro pra gente pegar aqui agora. Vamos começar. Esquerda do Caos de duas armas é C. Muito bom. Vou pegar pelo menos dois daqui, vai. Dois desse pra começar. Com esse daqui já dá pra fazer um estrago já. Enquanto esse Carbrand segue pra gente ganhar mais dinheiro aqui embaixo. Pode colocar aqui. I crave bloodshed. E não consigo fazer negociação com esses caras aqui? Doideira. Dá licença que eu vou atacar aqui. Olha, aqui tem gente, hein? Tem até Cavaleiro do Grau aqui, mano. Puta merda, bicho. Mas não tem aquele bicho chato do Tornado não, de novo, né? Acho que não. Beleza. Cara, acho que vou deixar fazer esse cerco aqui em outro momento. Ih, pera, peraí, tá uma formiga. Acho que vou deixar fazer isso aqui em outro momento, hein? Já foi 6 horas e meia de Scarbrand aí, velho. Tá ótimo de hoje, velho. Aí, provavelmente, amanhã a gente termina de moer aí a dinastia de Hakaf.